Fala pessoal, tudo bem com vocês? Frater Magog por aqui e hoje venho dar uma excelente notícia. Eu acredito que muitos de vocês que gostam de ocultismo, misticismo, esoterismo ou espiritualidade em geral, seja estudioso, seja de forma prática, seja um pouco de ambos, com certeza vai gostar dessa notícia. Eu venho trazer para vocês um convite para que vocês venham a participar do ENOB, Encontro Nacional de Ocultistas do Brasil. Dia 17 e 18 de novembro, eu estarei realizando um primeiro ENOB aqui na cidade de São Paulo, onde haverão 10 palestras dos maiores nomes dentro de determinados segmentos do ocultismo nacional. Então nós vamos ter alguns palestrantes falando para vocês por 17 horas. Então nós teremos na sexta-feira, a partir das 6 horas da tarde até às 3 horas da manhã, palestras sobre os temas mais diversos que vocês vão poder conferir aqui embaixo. Será transmitido pelo YouTube de forma gratuita. Se você quiser acompanhar todas essas palestras, assistir ao vivo, mandar as suas perguntas no chat, e serão feitas por palestrante no final de cada palestra, então se inscreve aí, porque no dia você vai poder enviar as suas questões. Durante o evento, durante as palestras, né, serão sorteados determinados brindes, como livros, espelho negro, adaga, determinados cursos. Então, podem ter certeza, será um evento marcante para o cenário ocultista brasileiro. Se vocês olharem aqui na página, vão ver que os maiores nomes em suas áreas no ocultismo nacional estarão nesse evento. Eu fiz questão de trazer pessoas, sejam do Centro-Oeste, do Sul, aqui mesmo do Sudeste, né, pessoas do Norte do Brasil estarão presentes nesse evento. E ele também ocorrerá no sábado, a partir da 1 hora da tarde até 9h30 da noite. Olha, nesse evento vão ser abordados temas como Quimbanda, vampirismo, satanismo, Crowley, Telemann, Tarô. Com toda certeza, algum desses temas e algum desses palestrantes fala e pode contribuir em muito na sua jornada espiritual ou na sua jornada de estudante, na sua jornada, quem sabe, até apenas de curioso por enquanto, antes de realizar alguma prática. No sábado, após as 9h30 da noite, nós encerraremos com os palestrantes e patrocinadores desse grandioso evento que vai ocorrer em São Paulo. Nós teremos uma festa de gala onde os palestrantes e patrocinadores vão se reunir. Então, é uma gigantesca oportunidade para você que quer aí, de repente, participar, seja de forma online, à distância, né, e de forma gratuita, ou mesmo, de repente, estar como patrocinador do evento e estar presente encontrando esses grandes nomes que lá estarão. Eu, Frater Magog, estou estendendo o convite para todos que você conheça também, né, que tenham interesse nesses temas. Qual é o segredo? Curte esse vídeo, né, segue o canal e coloca lá na notificação para você ser lembrado quando for haver o evento. Lembrando que na sexta-feira nós vamos até às 3 horas da manhã. Então nós teremos o que nós chamamos de Comando da Madrugada, onde durante, né, para você que gosta do tema, poder assistir lá uma palestra, um tema muito interessante dentro da área do palestrante e no final você conseguir ali através do chat enviar as suas dúvidas e suas questões. Durante todo esse mês de outubro e até o dia do evento, nós vamos estar nas redes sociais, enviando informações e os próprios palestrantes enviando determinadas chamadas para vocês. Esse evento já estava programado há algum tempo e eu tenho certeza que ele já veio para ficar. Até porque, em determinados pontos do evento, que nós vamos falando aos poucos para vocês, ele já é diferenciado de todo e qualquer evento anterior que já houve em território nacional. Fica aqui o meu convite, eu aguardo você. Clica no link aí, vai lá e já marca a notificação para você ser lembrado de quando o evento ocorrer. Dia 17 e 18 de novembro, eu te aguardo aqui no canal do YouTube. Abraço!